Alerj instala comissão para propor medidas que possam ajudar a solucionar casos de pessoas desaparecidas. O Plenário derruba veto ao projeto que dá reajuste a auxílios, alimentação e transporte dos policiais militares. E comissões vão discutir alimentação escolar e prestação de contas de recursos enviados a Petrópolis. O Jornal da Alerj está começando agora. Boa noite. Foi instalada na Alerj uma comissão especial que vai discutir e apresentar soluções para os casos de pessoas desaparecidas no estado. O presidente do grupo será o deputado Daniel Librelon, o vice deputado Márcio Gualberto e o relator deputado Wellington José. Os parlamentares já definiram que serão convocados representantes do Ministério Público, Defensoria, Polícia Civil. ONGs ligadas ao tema e familiares das vítimas. É de suma importância, até porque eles estão na ponta, tanto para quem atende, como também para quem relata o fato e que faz parte dessa estatística. O nosso intuito é unir estas pontas e fazer com que venhamos, através dessa comissão, trazer é, resultados bem específicos para que possamos obter um resultado de políticas públicas e leis que não existem, que possam passar a existir através dos relatórios e das informações obtidas. E isso facilita, isso faz com que nós cresçamos enquanto instituições em qualidade. E quem ganha com isso... São as famílias e toda a sociedade. Segundo dados do ISP, Instituto de Segurança Pública, em 2021, a Baixada Fluminense foi a região com maior número de desaparecidos. Dos 4.039 casos registrados no estado, mais de 1.200 aconteceram na Baixada. É um lugar que nós precisamos é, acompanhar de perto. Inclusive, nós fizemos algumas deliberações. Dessas deliberações, existem duas cidades muito importantes na Baixada Fluminense, que eu acredito que vai somar muito nesse primeiro passo que nós vamos dar da comissão. É um tipo de situação que traz um trauma, que traz dor, incerteza, insegurança. As famílias têm esse direito de saber o que aconteceu com esse membro, com esse ente querido. Os deputados definiram ainda que as reuniões vão percorrer vários municípios, como Nova Iguaçu, Duque de Caxias e São Gonçalo. Veja agora a agenda das comissões para esta quinta-feira. Às 10 horas da manhã, a Comissão de Educação vai debater a alimentação nas escolas. A audiência vai ser transmitida ao vivo pela TV Alerj. Essa foi uma audiência solicitada por estudantes e diretores. Diante da dificuldade que as escolas da Secretaria de Educação estão de garantir a alimentação adequada para os estudantes, a gente acabou de sair de um período longo de pandemia, agora que de fato estamos tendo a retomada das atividades presenciais plenamente, tivemos no ano passado mais de 10% de inflação, esse ano continuamos com uma inflação muito grande sobre os alimentos e é muito importante que se garanta o financiamento para a alimentação escolar. A gente vive hoje nas escolas dificuldade para garantir uma alimentação saudável e a gente espera que o governo tome medidas no sentido de reverter esse quadro, é, recompondo os valores da alimentação e garantindo a alimentação saudável e adequada. Também às 10 a Comissão de Normas Internas e Proposições Externas promove a sabatina de José Antônio de Melo Portela Filho, indicado para ocupar um cargo de conselheiro na Agenerza. O plenário da Assembleia, por proposta do presidente André Celiano, Decidiu que nós fizéssemos uma audiência pública para ouvir o prefeito de Petrópolis, ex-deputado Rubens Bom e os secretários que assim ele desejar, né, para falarem, né, fazer uma exposição de motivo, de caráter técnico político, de como estão sendo investidos os 30 milhões de reais que a Assembleia Legislativa repassou à Prefeitura. Para enfrentamento da calamidade pública que se abateu já por duas vezes em Petrópolis. É claro que a análise dessa prestação de contas técnica será futuramente feita pelo Tribunal de Contas do Estado. Mas é bom sempre dar publicidade sobre tudo que está sendo feito. E ainda às 10 horas a Comissão de Tributação analisa a prestação de contas dos recursos enviados pela Alerge para o município de Petrópolis. O plenário derrubou nesta quarta-feira o veto do governo ao projeto que concede reajuste aos auxílios alimentação e transporte dos policiais civis do estado. Na sessão ordinária desta quarta-feira, os parlamentares analisaram vetos do Poder Executivo a projetos de lei aprovados na alerja. Os deputados derrubaram o veto total do governo ao projeto que reajusta os valores dos auxílios à alimentação e transporte dos policiais civis do Estado. O texto prevê o reajuste para o valor de R$ 60,00 por dia no auxílio à alimentação e de R$ 500,00 por mês para o transporte. Também fica previsto que os benefícios devem ser atualizados realizados anualmente, sempre no mês de janeiro, com base no IPCA. O projeto agora vai virar lei. É preciso que a população saiba que a Polícia Civil recebe de auxílio à alimentação o valor de R$ 12,00. Esse aumento, esse valor de R$ 12,00, existe desde 2012, quando eu era chefe da Polícia Civil e consegui naquela ocasião dar um aumento de 8 para 12, mostrando ao secretário de Segurança da época que se gastava mais com a alimentação dos presos que com a alimentação dos policiais. Há 10 anos que os policiais civis não têm qualquer tipo de reajuste. No total, ao mês, os policiais ganham 244 reais. Se nós dividirmos isso por 22, 22 dias de trabalho, nós vamos verificar que o policial recebe 12 reais por dia e o auxílio transporte é 100 reais. Qualquer pessoa de bom senso, qualquer pessoa que valorize a Polícia Civil não pode aceitar esta determinação. Também é analisado o veto ao projeto que permite que o Mercadinho São José, que fica em Laranjeiras, na zona sul do Rio e que está fechado desde 2018, volte a funcionar. A proposta dos deputados Valdeque Carneiro e Mônica Francisco autoriza o governo do estado a negociar com a União a transferência do imóvel para o patrimônio estadual, podendo assim desempenhar um papel importante para o desenvolvimento da economia popular solidária do Rio. O veto foi derrubado e o projeto vai virar lei. O mercadinho São José é, é daqueles equipamentos que, a gente, que eu digo assim, que integram a alma carioca, né? Um marco, uma referência do ponto de vista das atividades culturais, do pequeno comércio artesanal, enfim, do comércio de bairro, um local de encontro, um lugar, um ambiente de Alto Astral, é, que tem a cara do Rio de Janeiro. A gente apontou claramente no projeto que, além da sua reabertura, que ele possa ser é, de novo uma referência para atividades culturais e um centro público da economia popular solidária. Programas e projetos apoiados pelo FECAM, o Fundo Estadual de Conservação Ambiental e Desenvolvimento Urbano, devem destinar de 1 a 5% do total de recursos aprovados para a educação ambiental. Podem ser financiados pelo FECAM cursos de formação continuada em educação ambiental para professores da rede pública estadual, capacitação de agentes multiplicadores de boas práticas ambientais em comunidades e campanhas de informação ambiental, entre outras iniciativas. A proposta do deputado Carlos Mink tinha sido vetada pelo governador, mas o veto foi derrubado pelos parlamentares e o projeto vai virar lei. E rejeitado o veto à proposta que permite operadoras de telefonia móvel a realizarem campanhas informativas de combate ao abuso e à exploração sexual de crianças e adolescentes através do envio de SMS. O consumidor que não quiser receber essas mensagens poderá solicitar o cancelamento, que deverá ser feito em 24 horas. O projeto da deputada vai virar lei. Nada mais justo que as operadoras também ajudarem nessa questão de divulgar né, que é proibida a exploração de menores pela exploração sexual. Então, nós estamos solicitando que as operadoras também colaborem. Então, é um, é um programa, na é verdade, operadores de serviço de telefonia móvel, Para em entidades de, de deverão realizar campanhas informativas de combate a abuso e exploração sexual. É um, é, um, é um projeto de grande alcance e agora, com a derrubada do veto, eu espero que entre em vigor e foi analisado o veto parcial ao projeto que trata da cobrança cumulativa de taxas em serviços realizados pelo Detran. O veto do Poder Executivo a três artigos do projeto foram rejeitados pelos deputados. Assim, fica definido que o Detran deve exigir das clínicas que realizam exames médicos para o órgão convênio com ao menos três operadoras de planos de saúde. As clínicas deverão aceitar pagamentos através de Pix, cartões de crédito e débito e fornecer recibo. Fiscal. O veto foi derrubado e o projeto vai virar lei. Quando você vai fazer teu exame oftalmológico, você pode pagar com um cartão de crédito, cartão de débito e com Pix, e não somente com moeda em espécie, como é hoje. E o segundo, ora, se você tem plano de saúde, que esse plano de saúde, banca, porque você paga por mês diversos exames, porque que também não, não bancar os exames médicos de habilitação para você tirar a carteira de habilitação? Também rejeitado o veto ao projeto da deputada Marta Rocha, que torna obrigatória a realização de exame oftalmológico na admissão de profissionais da área da saúde. O projeto vai virar lei e foram realizadas quatro sessões extraordinárias com análise de oito mensagens do governo. A primeira proposta altera a lei estadual que trata do plano de cargos e salários da carreira de controle interno do quadro de pessoal da Secretaria de Fazenda do Estado. O novo texto determina que a gratificação de desempenho de atividade, a GDA, deverá ser paga ao servidor em exercício tendo reajuste entre 30% e 50% do valor máximo do salário base, considerando o Desempenho individual do servidor. Já para o adicional de qualificação para os servidores do cargo de analista de controle interno, o valor será de 15% do vencimento base para servidores com pós-graduação, 25% para os que têm mestrado e 40% para nível de doutorado. O cargo de auditor do Estado também segue os valores do GDA e adicional de qualificação estipulados. O projeto recebeu 11 emendas e retorna para análise das comissões. Outra mensagem encaminhada pelo governo é o que estabelece gratificação de valorização profissional para inspetores de segurança e administração penitenciária de no máximo 18% sobre o salário base. O projeto recebeu 18 emendas dos parlamentares e retorna para análise das comissões. E recebeu seis emendas à mensagem do governo que altera a lei que fixa os salários dos servidores do quadro complementar da Secretaria Estadual de Administração Penitenciária. O projeto garante aumento na gratificação de valorização profissional desses funcionários que não foram contemplados com o reajuste dos militares estaduais aprovado no ano passado. A gratificação deve incidir em até 18% sobre o vencimento base de servidores de nível superior, médio e elementar. Também foi discutido o projeto de lei complementar enviado pelo governo que atualiza os vencimentos dos servidores do Rio Previdência. Os especialistas em Previdência Social com nível superior, por exemplo, terão salários que vão de 6.400 até R$ mil reais. Já o assistente previdenciário, carreira de nível médio, receberá de R$ 2.900 a R$ 6.800. O texto também modifica as regras de progressão da categoria. O tempo entre cada progressão cai de 18%. Para 12 meses, além de outras alterações. A proposta recebeu 19 emendas e vai ser discutida pelas comissões. E foi votada a mensagem do governo que estabelece critérios para avaliação de desempenho individual e gratificação de desempenho de atividade para carreiras de especialista em políticas públicas e gestão governamental, planejamento e orçamento, a carreira de especialista em finanças públicas e para especialista em gestão de saúde. O novo texto determina que a avaliação periódica de desempenho individual será definida em regulamento próprio e não poderá ter período superior a um ano. Servidores com diplomas de especialização de pós-graduação, mestrado e doutorado terão critérios definidos para serem promovidos. Já a gratificação de desempenho de atividade será de 30 a 50% do vencimento base. O projeto foi aprovado e vai virar lei. Servidores de carreira de executivo público podem ter gratificação de desempenho de atividade com no máximo 50% do vencimento base. Já o adicional de qualificação será concedido aos titulares dos cargos concursos de graduação, pós-graduação Mestrado ou doutorado, com percentuais calculados em relação ao vencimento base. O projeto recebeu nove emendas e retorna para análise das comissões. De um modo geral, havia uma preocupação muito grande de que algumas adequações nas carreiras fossem feitas, ainda no período em que o governador Cláudio Castro pode realizá-las. Porque nós vamos perder agora, por conta do processo eleitoral, a executoriedade, a permissão para que haja a devida correção. Em todas essas carreiras que foram apresentadas. De um modo geral, a intenção do governo é finalizar dentro do seu processo, que ele é factível, que ele pode realizar esse processo. Dando a essas carreiras legitimidade, adequando as questões que foram apresentadas, muitas foram apresentadas emendas. A gente ainda tem um prazo muito exíguo para debater, mas a intenção é que a gente cumprisse esse, esse papel de adequar a questão dos servidores ainda no prazo permitido para o pro processo eleitoral. Em sessão extraordinária, os parlamentares votaram o projeto de lei complementar que cria a Lei Orgânica da Polícia Penal do Estado. A norma define direitos e deveres desses servidores, além de organizar a estrutura institucional. Os inspetores de segurança e administração penitenciária, ativos e inativos, passam a ser policiais penais. Esse projeto recebeu 20 emendas dos parlamentares e retorna para a análise das comissões. O sistema penitenciário tem uma profunda relevância. Da mesma forma que é importante ter uma lei orgânica na Polícia Civil, é muito importante ter uma lei né? que determine, que organize, que regulamente, que preveja direitos. Né? que preveja a progressão na carreira. Então, esse projeto deu entrada hoje, nós ficaremos duas semanas para receber emenda e teremos audiências públicas. O importante da audiência pública é que os servidores, né, tragam aos parlamentares quais as alterações que eles julgam que sejam pertinentes. Pode ser criado no estado o cargo de agente de execução penal da Secretaria de Administração Penitenciária. Os agentes de nível superior serão designados especialistas de reintegração social, já os de nível médio serão técnicos de reintegração social. A mensagem enviada pelo governador prevê garantias, direitos e deveres da categoria. O texto diz ainda que os atuais servidores com cursados da Secretaria de Justiça e Interior, antigo órgão do Departamento do Sistema Prisional, serão transformados em agentes de execução penal. A matéria recebeu 14 emendas e volta para as comissões. Parlamentares que integraram a CPI do Feminicídio propõem a criação de um concurso de trabalho sobre violência de gênero para estudantes do ensino médio da rede pública estadual. Com o título Olhar do colega que protege, os trabalhos podem ser feitos em formato de redação, vídeo ou música e a premiação deve acontecer uma vez por ano. O projeto prevê ainda a formação de uma comissão com representantes da Secretaria de Educação, da Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher e do Conselho Estadual dos Direitos da Mulher para. Definir as regras do concurso. A proposta, debatida na quinta sessão extraordinária, foi aprovada e vai para a análise do governador. Foi votado o projeto que autoriza o Poder Executivo a criar o documento de enquadramento urbanístico e ambiental com o objetivo de informar ao consumidor características e condições urbanísticas e ambientais de locais onde poderão ser realizados os serviços públicos. A proposta do deputado Luiz Paulo foi aprovada. Todo cidadão que construa em área de risco seja em costa, seja à margem dos rios, ele para conseguir a ligação domiciliar, que seja de energia, de telefonia ou água e esgoto, ele precisa que a prefeitura diga à concessionária que ele não está em área de risco, para minimizar as tragédias que têm acontecido sucessivamente principalmente, mas não só na região serrana. O deputado Carlos Mink quer criar procedimentos para análise de prestação de contas de projetos culturais financiados com recursos públicos do estado. O texto prevê que sejam realizados sorteios periódicos para avaliar as questões orçamentárias, processuais, financeiras e contábeis dos projetos. As avaliações devem ser divulgadas ao público no site do órgão responsável. A proposta recebeu uma emenda e retorna para análise das comissões. Pode ser criado no Estado um programa de saúde e de prevenção ao vitiligo. O objetivo é intensificar a divulgação com informações sobre a doença e que o SUS ofereça avaliações médicas periódicas e faça campanhas sobre o tema. O projeto do deputado Atila Nunes foi aprovado em primeira discussão. E os síndicos de condomínios comerciais e residenciais podem ser obrigados a colocar cartazes e placas nas áreas comuns dos edifícios, informando os canais oficiais de denúncia de violência e negligência contra crianças e adolescentes. A proposta da deputada Tia Ju foi aprovada em primeira discussão. As pessoas têm muita dúvida do que é disciplinar e do que é espancar crianças, né? E também com relação ao abuso de crianças. As crianças ficam. É, como foi bem dito aqui, nos playgrounds, é, com acesso a, a pessoas que nós não, não, não sabemos qual, quais são as intenções E a gente precisa divulgar, nós temos visto aí que tem sido muito eficazes nos elevadores, nas escadas Informações de combate à violência contra os animais é, e todos os outros tipos de orientação Por que não orientar com relação à proteção das nossas crianças e adolescentes que é de suma importância. Estações de trem, metrô e terminais aquaviários podem ser obrigados a instalar informações em braille para auxiliar deficientes visuais na localização e locomoção. A medida amplia a lei que já prevê este formato de informações em terminais rodoviários do estado. O projeto da deputada Marta Rocha foi aprovado em primeira discussão. Na sexta sessão extraordinária do dia, os deputados votaram o projeto dos deputados Atila Nunes e Adriana Baltazar, que cria um programa de prevenção à endometriose. De acordo com a proposta, o Sistema Único de Saúde deverá oferecer exames clínicos periódicos e realizar campanhas com orientações sobre prevenção e tratamento. O projeto foi aprovado e vai para a análise do governador. Aproximadamente 6 milhões de mulheres brasileiras são acometidas dessa doença. É uma doença silenciosa de difícil diagnóstico. Então é preciso que a gente tenha aparelhos, exames específicos para que seja diagnosticado o mais precocemente possível. Agentes de segurança socioeducativos deverão ter nível superior para desempenharem o cargo no sistema. O projeto do deputado Bruno Dauaire foi aprovado na sétima sessão extraordinária e agora segue para a análise do governador. Tenho certeza que com a valorização profissional, esse trabalho na ponta vai ajudar bastante a relação deles com os menores, a gente precisa estruturar esses servidores para que eles possam ajudar a ressocialização desses menores. É um debate mais profundo aqui na casa, né, porque eu acabei levantando esse, esse debate na declaração de voto, que é a mudança do Degaze. Dentro da estrutura da educação, indo para outra, outro órgão, outra secretaria que possa absorver esses servidores e a estrutura da, da, do DGASE. Né? O Jornal da Alerja fica por aqui. Você pode acompanhar a programação também em nosso site e pelas redes sociais. TV LERJ, o canal do povo. Uma boa noite para você e até amanhã.